cara, quando foi fazer a aplicação do Isofilme, ele conseguiu quebrar isso aqui, ó. E aí, não satisfeito, ele encheu de Super Bonder. Que eu vou remover daqui. Ó, todo cheio de Super Bonder aí que ele tentou colar. E obviamente, olha lá, não, obviamente não ficou bom. Tá tudo aqui, ó. Vou remover tudo isso. E já consegui comprar a peça nova aqui. Pra conseguir colocar no lugar aí. E deixar o Golzão 100% do jeito que ele merece. Maravilha! Olha aí, rapaziada, agora sim o ar-condicionado do Gol funcionando. Sim, a Ventarola é o ar-condicionado do Gol, cara. Isso aqui é uma maravilha. Só quem anda no carrinho que tem isso aqui sabe como isso aqui é engenhoso e como faz diferença aí pra andar, cara. É um verdadeiro ar-condicionado.